de André Luiz, camisa número 9. Parecia um lance fácil. Conduzindo sozinho, lançamento pro Moisés, vai pintar! Seria aí o último lance do Vila. Aí o levantamento na área, cabeçada! Agradeço o Vila Nova, né, por me proporcionar esse momento aqui na sala VIP. Me senti muito honrada. Muito obrigada. Vila! Vila!